Fala pessoal, FMR Natan. Bom, muita notícia legal vindo dos homens do Infinite Warfare. Eu espero que vocês tenham clicado nesse vídeo, porque apesar de não ser sobre o BO3, que é o que a galera mais gosta de clicar e assistir, tem coisa muito interessante, principalmente pra você que joga Zombies in Spaceland. Recentemente o jogador descobriu um glitch onde ele caiu, ele entrou no meio do mapa e quando ele ressuscitou ele tava fazendo uns double jump muito louco e fazendo umas acrobacias muito diferente, mais parecido com o double jump, o BO3 mesmo, não sei dizer se é mais parecido com o BO3 ou do AW, mas era um double jump muito louco lá. Ninguém sabia o motivo, todo mundo se perguntava por que isso aconteceu, se isso é um glitch do jogo. Bom, que é um glitch, é óbvio que é um glitch, né? A questão é que ninguém sabia responder o motivo disso ter acontecido. Recentemente, um usuário, também youtuber pequeno de zombies americano, chamado XSlimeTigerX, postou um vídeo mostrando que ele ficou bugado no chão do mapa de Zombies in Spaceland e descobriu uma arena subterrânea enorme lá embaixo. Essa arena possivelmente está ligada com o easter egg das caveiras, que a Glitching Queen tá resolvendo, no qual você vai jogar um joguinho das caveiras lá no fliperama, e conforme você vai cumprindo os desafios ao redor do mapa, caveiras vão sendo liberadas e assim por diante, até acabar as caveiras. Se eu não me engano, já foram descobertas 4 ou 3 caveiras, e quando elas terminarem, provavelmente vai ter alguma coisa a ver com esse easter egg. Você deve estar se perguntando por que eu digo isso. Foram encontrados arquivos de áudio pros personagens dentro do jogo, que mostram que esse joguinho, Skullzin alguma coisa, não me lembro ao certo o nome do jogo, tá envolvido com o easter egg dos zumbis se tornarem fantasmas, velho, exatamente isso que você ouviu. Os zumbis vão se tornar fantasmas, assim como os zumbis se tornam esqueletos lá naquele boss da Derek Indra. O modelo desses fantasmas zumbis já foram encontrados graças a um usuário do Reddit. Eles são zumbis verdes, fantasmagóricos, mó estranho, mas muito da hora. E possivelmente esses easter eggs estão todos ligados entre si. Eu falei sobre o double jump justamente porque jogadores acreditam que esse double jump será permitido e será uma habilidade usável nessa arena subterrânea. E exatamente por isso o motivo do jogador quando caiu e ficou preso lá embaixo, quando retornou tava fazendo double jump, porque o jogo reconheceu como se ele ainda estivesse lá na arena, lugar que ele nem tinha chegado, e permitiu que ele usasse essas habilidades assim como são possíveis de ser usadas na arena. Eu vou deixar aqui o áudio da Sally, que é a personagem feminina do jogo, falando sobre esses fantasmas. Oh great, first zombies and now friggin' ghosts? Like what gives with this place? A gente tem outro áudio também relacionando o jogo Ghosts and Skulls, que é o nome do jogo, eu tinha esquecido antes, mas eu lembrei agora. Mas dessa vez vindo do Andrew, um personagem afrodescendente, tá? Não é negro. Escutem só. Oh, you got to be kidding me. Good thing I'm a ghost face killer. Now that's how you kill a dead thing, bruh. Ghosts, zombies, whatever. Bom, vocês podem esperar coisas grandes vindo aí essa semana, próximos dias, logo logo vão descobrir como se faz pra chegar nessa arena. Fiquem ligados aqui no canal que quando descobrirem, vocês vão ser os primeiros a saber se eu conseguir postar o mais cedo possível, que é o que eu mais quero fazer. Bom galera, esse é o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Será que a gente bate aqueles 150 likes se você gostou da notícia? O que você acha sobre esse lance da arena? O que ela pode ser? Será que ela pode envolver um easter egg maior ainda? Ou se eu sou um easter egg menor? Bom, de qualquer forma eu tô curioso pra saber o que é. Um abração pra vocês, eu tô esperando aqui e quando sair eu vou tentar postar o mais cedo possível, beleza? Muito obrigado, valeu, falou, até mais.